mais nada de importante, não. Certo, mas lá você está com o pneumologista, está responsável pela coordenação do programa. Certo, não sabia. Eu pensei que era o João Zias. Da comissão do programa. Certo. Um é governamental, outro é não governamental. Boa tarde. Meu nome é Paulo Gugel, eu sou pneumologista do Hospital de Messejana e fui designado pela comissão científica do 9º Outubro Médico para presidir esta conferência magistral. A meu lado tem a doutora Ana Margarida, que será a secretária desta conferência e que é a coordenadora do Programa Estadual de Controle do Fumo, a Secretaria de Saúde. Inicialmente, pedimos algumas desculpas pelo retardo no início dessa conferência, que foi até um tanto a propósito, porque o módulo da pneumologia acabou nesse instante, e na pneumologia está grande parte dos interessados por essa conferência. A conferência magistral trata de ética e tabagismo. E o conferencista é o Dr. Mário Rigato, que é um profissional bastante conhecido no nosso meio e que tem muitos títulos. Mas, para citar os mais importantes, professor Rigato, ele é o professor titular de medicina interna da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É pesquisador titular do CNPq e é membro titular da Academia Nacional de Medicina, com sede no Rio de Janeiro. Desejo convidar o Dr. Rigato para início da conferência. Peço para acender as luzes aqui do auditório. Senhor presidente desta sessão, senhora secretária, senhor presidente do evento que nos congrega, minhas senhoras, meus senhores e meus colegas, eu quero lhes confessar que é com certa emoção que eu volto a esse palco e a essa posição aqui, porque por duas vezes eu tive momentos muito ricos da minha vida vividos aqui. A primeira vez foi em 1974, quando os formandos da Faculdade de Medicina aqui do Ceará me convidaram para proferir a sua aula da saudade. E a segunda vez foi em 1980, na abertura do 2º Congresso Brasileiro de Pneumologia e Tisiologia, que se realizou aqui em Fortaleza. Foram dois momentos ricos, festivos para o meu coração. E é bom voltar aos lugares em que a gente viveu momentos bons. O tema que eu devo abordar hoje é um tema em torno do qual eu tenho pensado e trabalhado há já bastante tempo. E eu queria trocar com vocês algumas conclusões, algumas reflexões a que eu fui levado em torno do propósito que esses temas trazem no seu bojo. A medicina é o maior esforço da inteligência humana até hoje mobilizado pela humanidade em favor da sua vida e da sua saúde. Por outro lado, o tabagismo é a mais importante causa de doença e de morte do mundo contemporâneo. De maneira que, se nós pretendêssemos uma luta de dois gigantes, nada melhor se poderia escolher. De um lado,
a proposta maior da humanidade em seu favor. E de outro lado, uma prática que acabou se mostrando exatamente o oposto da proposta original nos seus efeitos. E eu queria, deste encontro dessas duas forças, analisar alguns aspectos que têm implicações muito importantes, eu creio, na prevenção da doença, de um lado, e na ética médica, de outro, que são os temas centrais do congresso que aqui agora estamos realizando. A medicina é, e há mais tempo tem sido já reconhecida, como a mais difícil das profissões a que o homem se propôs. Talvez porque ela utilize na sua prática o somatório de tudo o que todas as outras áreas da ciência têm posto à disposição do homem. E mais do que nada, porque ela pretende influir na vida. Uma influência que nós todos reconhecemos, é quase que privativa do Criador. Exercer uma profissão com tamanha ambição de influir na quantidade e na qualidade da vida não pode ser fácil. Mas a prática médica em si tem revelado aspectos que caracterizam muito bem esta dificuldade. Em primeiro lugar, a necessidade de que o profissional médico seja treinado a ponto de se apresentar com uma dupla roupagem emocional e afetiva. Por dentro, uma pessoa extremamente sensível, extremamente cheia de amor, que possa se impressionar com o sofrimento do seu irmão, que sinta a angústia do seu cliente, que se veja e se sinta acionado pelo desejo de ajudar aos que dele estão precisando. Uma personalidade tão sensível que possa realmente ser movimentada por todas estas condicionantes de dor, de sofrimento que o paciente traz à vivência do médico. E de outro lado, nós queremos que esse profissional, assim emocionalmente, afetivamente tão rico e tão sensível, esteja vestido por fora com uma roupagem emocional tranquila, serena, quase que fria. Um profissional a quem os olhos não se marejem de lágrimas quando ele se comove, porque isso poderia roubar ao cirurgião aquela precisão milimétrica que separa a vida da morte no traço do bisturi. Nós queremos por fora um profissional que não franza o senho quando houve alguma coisa que o preocupa. E o que não preocupa na vida do médico ao ouvir os seus pacientes? Não deve franzir o senho. O paciente percebe e pode ver naquele franzir de senho um prognóstico difícil, uma notícia má, que o faça perder terreno. Eu quero um profissional cuja voz não se embargue, para que não se roube credulidade à sua mensagem de fé, quando ele procura transformar um paciente que já renunciou à vontade de viver, no sentido de que aceite o repto e mude o seu momento emocional. Essa mensagem não pode ser cortada por um embargo afetivo dessa ordem. É muito difícil colocar duas roupagens assim, tão diferentes, no mesmo indivíduo. Mas o médico deve saber vesti-las.
É difícil. O médico, para poder fazer com que o paciente siga a sua proposição, ele precisa conquistar o paciente. Ninguém vai fazer coisas que lhe são ditadas por quem quer que seja, a menos que a pessoa que ouviu o conselho tenha ficado muito bem impressionada pelo conselheiro, pelo médico. A rigor, o clínico é o indivíduo que seduz o seu paciente. O médico que não seduz os seus doentes não está adequadamente treinado em medicina. Porque o que ele vai propor é muito. O indivíduo vai consultar e o médico lhe propõe: não coma mais sal. Isso é uma mudança na vida de uma pessoa. Ele sempre gostou de sal, ele sempre comeu sal. Esse médico quer conseguir que aquele paciente não coma mais sal. Ele não vai vender essa mensagem para ser posta em prática a menos que ele tenha conquistado esse paciente no sentido mais rico da palavra. Levante-se todos os dias e ande meia hora. Eu sempre gostei da poltrona, sempre estive sentado, sempre detestei me movimentar. Agora, de repente, numa consulta de meia hora, se tanto, eu vou mudar a minha vida. Mas o médico está convicto que para aquela pessoa isso é fundamental e ele tem que conseguir que ela faça. Médico não é um declamador de receitas, é um indivíduo que indica a receita e garante a sua execução. Isso só é possível num paciente que foi conquistado. Não fume. Mas o indivíduo fumou muitos anos, gosta de fumar. Sabe-se que não é tão fácil assim parar. Menos ambiciosos são outros conselhos. Mas tome um remédio, tome essa injeção, durma tantas horas. Tudo isso precisa ser cumprido. E para que essas mensagens possam ser postas em execução, é preciso que o paciente tenha este acesso forte ao doente que o consulta. Agora, um perfeito sedutor que não tira nenhuma vantagem da sedução para si. E um indivíduo que é capaz de seduzir só para beneficiar o seduzido. Isso é exatamente o contrário da proposição social humana. O sedutor é, por definição, um aproveitador. O seduzido é, por definição, um explorado. Na medicina, não. Se o indivíduo for um médico, ele seduz. E muito bem. Mas com propósito oposto. Isso é difícil. Um outro aspecto que é muito difícil na conduta do médico é ele ter a coragem, se não a temeridade, de, além de tratar os doentes dos males que os afligem, ainda se pôr em campo para eliminar a causa da doença do paciente que o procurou. Quer dizer, em última instância, o médico é um indivíduo que é proposto para destruir as suas próprias fontes de lucro. Mas isso não é normal. Não é normal. O normal nos nossos bons profissionais da sociedade é que eles atendam a todas as desgraças que a sua especialidade contempla. Um mecânico de automóvel conserta bem o nosso carro, põe as coisas em ordem, põe o carro de novo a funcionar. Mas ele não sai por aí a fazer campanha contra buracos na estrada e fracas leis de trânsito que estão levando a muitos abalroamentos e acidentes que lhe trazem os carros para ele consertar. Ele não faz isso. E ninguém pede que faça. E ninguém espera que faça. E não há exemplo no mercado de nenhuma profissão que faça esse tipo de promoção adicional.
Quer dizer, o indivíduo que, em última instância, vive dos doentes que trata. E os doentes que trata procuram porque são vítimas de alguma ação. Aí ele termina com a ação, termina com o doente e termina com o emprego dele. Mas será válido pedir isso a um profissional? Será ético pedir isso a um profissional? Que ele promova o seu desemprego? Isso não é uma proposição teórica, acadêmica, isso é uma realidade inúmeras vezes testada pela medicina e honrada por ela. A maior causa de morte da humanidade até a primeira metade desse século foi a tuberculose. E quem é que lutou contra a tuberculose? Quem é que não só descobriu a causa, mas quem é que mobilizou a sociedade? Quem é que organizou as ligas que lutaram contra ela? Foram os médicos. Os médicos e sempre os médicos. E venceram a tuberculose. Em 1950, a tuberculose arriou a sua bandeira. Ainda está por aí. Ainda mata, irmãos nossos. Mas ela é hoje a 15ª causa de morte no Brasil. E era a primeira, há milênios, no mundo. E em toda a história anterior da nossa Terra, até ontem. Os pneumologistas, então tisiologistas, que lideraram essa luta, vitoriosos, ficaram literalmente desempregados. Na década de 50, eu estava me formando, eu convivi com vários notáveis colegas tisiologistas, merecendo os louros da humanidade por terem livrado a humanidade da tuberculose, e sem saber como manter o seu orçamento pessoal. Mas não tiveram a menor dúvida em destruir a causa da tuberculose. E isso nós fazemos a cada momento. Nós não tratamos só o efeito do problema, nós logo vamos educar o paciente para evitar a causa. Isso é para que ele não volte nunca mais para nós. Perdemos o cliente. Esse comportamento não corresponde ao comportamento normal humano. É difícil praticar. Essa profissão assim curiosa é posta diante de um desafio extraordinário no momento atual. E o momento atual eu chamaria esse último século, ou melhor, este último meio século. É que, vencida a tuberculose, que os médicos derrotaram, surge um sucedâneo, que por todos os títulos se anuncia mais poderoso e mais devastador do que o anterior. E que é o tabagismo. E começa então o inevitável. Quer dizer, o tabagismo acaba caracterizado como uma agressão à saúde e à vida. E os primeiros que se levantam e o denunciam são os médicos. É sobre essa denúncia, sobre a instrução dessa denúncia, que eu quero fazer algumas considerações pelas implicações, como eu disse antes, frequentemente éticas, que a luta põe no palco. A epidemia tabágica é um dos maiores fenômenos vividos pela humanidade em toda a sua presença no planeta. E para ser a coisa fantástica que ela é preciso, assim, um par de palavras, pelo menos, em torno dos comemorativos que a fizeram tão significativa nos destinos da humanidade. Um dos fatores que levou a epidemia tabágica que ela é hoje é o fato de ela se basear no comércio e no uso, produção, comércio e uso, de tabaco. E do tabaco possuir, entre 4 mil substâncias que tem no seu bojo, um alcaloide extremamente adictivo, que é a nicotina. A presença da nicotina não só dá
ao tabaco uma parte dos seus atrativos, pelos seus efeitos, que podem ser prazerosos. E não é de surpreender, a nicotina está no nosso organismo, nós a produzimos. As nossas mediações neuromorais usam nicotina com muita fartura. Mas é uma nicotina produzida por Deus. E essa nicotina que nós consumimos no tabaco, tem, além desse efeito poderoso que gera a reação que acaba cativando o fumante, ela é extremamente adictiva, ela vicia. E nós hoje sabemos que só há, pelo menos dentro do conhecimento médico atual, uma substância que vicia mais do que nicotina, é cocaína. Nicotina vicia mais do que morfina. Eu preciso dar mais injeções de morfina num paciente terminal, e nós sabemos que nós damos, piedosamente damos, mas ele poderá se transformar num morfinômano. Mas eu preciso mais injeções de morfina para isso do que eu preciso colocar cigarros na boca de um menino para tê-lo adicto à nicotina o resto da vida. Esse elemento que só ficou muito claro mais recentemente está na base de todo o sucesso da história do tabaco. Então o indivíduo experimentava, era um admirador para o resto da vida. Não se entendeu muito bem no início isso não, achava que era bom, gostou. Um segundo fator que contribuiu para que a epidemia tabágica chegasse onde chegou foi a sua grande aceitabilidade social. Porque essas drogas, e quantas são, né, que têm sido usadas para influir no comportamento humano e na sensação interior da pessoa humana, quase que todas, as mais fortes, pelo menos, entraram pela porta dos fundos na casa do homem. O tabaco não, o tabaco entrou pela porta da frente. O tabaco começou a sua história com o beneplácito médico Jean Nicot, que depois deu o nome a nicotina, Nicot, nicotina, no seu primeiro relatório a Catarina de Médici, sua rainha na França, dizia que o tabaco, pelo seu julgamento e pelos estudos que estava fazendo, ele conhecer o tabaco há pouco, trazido pelos navegadores de Colombo, ele achava que era muito bom para úlceras e gangrenas, pelo menos. O tabaco mostrou-se, por outro lado, extremamente interessante do ponto de vista econômico. Os povos cujas terras se prestavam para o cultivo do tabaco se sentiram abençoados por Deus. O brasão de armas do Brasil tem dois ramos verdes, você sabe. Um é café, o outro é tabaco. Ele foi desenhado no século passado. O brasileiro estava grato ao senhor por ter lhe dado duas grandes riquezas, base da sua economia na ocasião. Vocês sabem que a quase totalidade dos escravos negros do Brasil não foram pagos em dinheiro, foram todos pagos em tabaco produzido no Brasil e entregue pelo Brasil em troca dos nossos irmãos negros. O tabaco era moeda corrente, tinha aceitação internacional, era uma riqueza. Foi festejado por povos e governos. Quando no final do século passado se inventou a máquina de fazer cigarro, o tabaco adquiriu o acondicionamento para poder ser oferecido em profusão e se generalizou. Na Primeira Guerra Mundial, ao terminar a guerra, o tabaco, o cigarro, foi citado em boletim de guerra. O boletim que encerra a Primeira Guerra Mundial cita o tabaco como herói de guerra. Importantíssimo para manter o moral das tropas aliadas da longa luta de 14 a 18. Herói de guerra. A guerra deu um impulso grande à disseminação do tabaco entre os homens que o conheceram na farda e na trincheira. E curiosamente o tabaco passou a ser visto socialmente como um símbolo de virilidade. Mais um ponto. Que bom, né? Nós queremos mesmo que os machos sejam viris. Bom que sejam. E se o tabaco ajudava, era um homem que construía na sociedade.
Essa ligação entre masculinidade e tabagismo ficou tão ligada que alguns artistas de Hollywood que detestavam fumar, como Cary Grant, tinham que fumar um cigarro no filme, ou senão teriam que dar alguma explicação depois do filme como é que um macho daqueles não fumava. Então ficou um símbolo interessante, positivo. Aí vem a Segunda Guerra e o tabaco repete o seu sucesso. Foi tabaco e chocolate, eram os únicos dois produtos distribuídos sem limite e de graça entre todas as tropas aliadas durante todo o conflito. Outra vez consagrado. E logo depois da guerra, a Bette Davis acende aquele cigarro antes de...